Olá pessoal, graça e paz, que Deus abençoe a vida de vocês. Eu sou João Paulo Fonseca e estamos juntos para mais um vídeo. E hoje um vídeo muito importante, um assunto que eu quero trabalhar com vocês, um assunto bem atual. E o tema deste bate-papo de hoje, o calvinismo em igrejas arminianas. É um movimento que tem acontecido há algum tempo, e eu me senti na obrigação de também falar sobre isso. Algumas pessoas já se propuseram a expor esse assunto nos seus respectivos canais no YouTube. E eu também resolvi falar um pouquinho, já que o nosso canal trabalha com indicações de materiais de estudo, nós também levamos a mensagem do Evangelho. E como é um assunto que envolve teologia, envolve igreja, né? Eu resolvi falar um pouquinho a respeito disso também. Antes, se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações. Na descrição do vídeo tem todos os nossos canais parceiros para você também seguir e ser edificado por meio dos nossos canais parceiros. Então vamos então falar um pouquinho a respeito desse tema, né? O calvinismo em igrejas arminianas. Como eu disse para vocês, é um movimento que já vem acontecendo há alguns anos. E muita gente, principalmente alguns irmãos que seguem uma linha arminiana mais convicta, né? Esses irmãos têm ficado meio preocupados com isso que tem acontecido. E de fato, isso tem preocupado mesmo, né? Eu, como arminiano, como vocês sabem, sigo a linha arminiana, eu também preciso aí me posicionar com relação a isso. A questão não é ser contra o calvinismo. Em nenhum momento nós aqui do canal João Paulo Fonseca somos contra o calvinismo. Vocês não vê, por exemplo, eu fazendo vídeos, né, criticando linha de pensamento A ou B. Mas a partir do momento que nós temos uma linha de pensamento teológica, a gente precisa também se posicionar com relação a alguns assuntos. E eu vejo assim no meio cristão, principalmente nas igrejas pentecostais, nas igrejas que seguem uma linha arminiana, a gente vê que o calvinismo tem entrado ali, né, de uma forma muitas das vezes suave, apenas, né, vamos dizer assim, sorrateira, mas quando a gente vê, tem muita gente, principalmente nos púlpitos, pregando doutrinas que a igreja não segue, né, de uma certa forma. Isso acaba meio que confundindo a cabeça dos membros e muitas das vezes também a gente percebe que isso acaba influenciando com que a igreja mude a sua linha de pensamento, que já foi estabelecida há algum tempo, né? Então, qual é a causa dessa situação? Igrejas arminianas ou se tornando calvinistas ou então recebendo influências de doutrinas calvinistas. A gente já percebe isso acontecendo nas Assembleias de Deus, a gente percebe isso acontecendo nas igrejas batistas, né? A maioria das igrejas batistas são arminianas, sim. Mas a gente vê um movimento calvinista acontecendo nessas igrejas. O primeiro ponto que eu quero trabalhar com vocês é a questão do acesso às informações. Hoje em dia, atualmente, nos nossos dias, é muito fácil você entrar na internet e ter acesso a inúmeras informações. Quando você entra no YouTube, você vê diversos vídeos, diversos estudos bíblicos, muitas coisas que falam de soteriologia, que é um assunto que tem sido discutido aí por muitas pessoas, né? É soteriologia e escatologia. Então, esse acesso a informações tem feito com que as pessoas conheçam outras linhas de pensamento. Não que isso seja errado, mas a pessoa precisa de uma base para que isso aconteça. Porque senão ela começa a absorver muitas informações, inclusive heresias. Não estou dizendo que o calvinismo seja uma heresia, não é uma heresia, mas essa pessoa absorve inúmeras informações e ela não tem um filtro, porque ela não tem um preparo, não tem uma maturidade teológica para sair absorvendo tudo. Às vezes essa pessoa é uma nova convertida, às vezes é uma pessoa que não tem tanto conhecimento, né? Então ela precisa ser discipulada na sua congregação, na sua igreja, com o seu pastor, e não simplesmente por aí, né? Como eu disse, tem inúmeras informações e nem tudo que a gente lê, que a gente assiste, é uma verdade. A segunda causa dessa situação, né, o calvinismo em igrejas arminianas, é a grande quantidade de materiais calvinistas. Por exemplo, nós temos grandes editoras no Brasil,
editoras evangélicas, editoras de extrema qualidade, que trabalham livros muito bons para os nossos estudos, para os nossos devocionais, para montar sermão, para poder estudar a palavra de Deus. Só que a maioria dessas editoras segue uma linha calvinista, né? Então, por exemplo, a maioria dos meus materiais são da editora Vida Nova, editora Cultura Cristã. Então, materiais assim bem aprofundados, materiais bem, como é que eu posso dizer? Eles são bem assim ricos em informações, e muitos, né, ou a maioria desses materiais são de autores calvinistas. Então, tem editoras, por exemplo, que fazem excelentes trabalhos de evangelização por meio dos seus livros. Um exemplo, né, que eu já vi algumas vezes, a editora Fiel, que faz um trabalho maravilhoso evangelizando, entregando livros em preços acessíveis, e-books, né, que é o livro digital num preço muito acessível. Isso faz com que as pessoas tenham acesso por meio da literatura. E a maioria dos livros que nós temos, teológicos, né, teologia sistemática, comentário bíblico e entre outros, teologias bíblicas, são de cunho calvinistas, né? Então, isso também facilita com que as pessoas se familiarizem com a doutrina calvinista. Isso tem sido assim uma coisa que tem acontecido. Eu não estou dizendo que esses materiais são ruins, tá? Pelo contrário, são materiais extremamente importantes, materiais muito bons, mas a gente sabe que a maioria são de linha calvinista mesmo, né? A terceira causa dessa situação, né, o calvinismo em igrejas arminianas, é a grande valorização por parte dos calvinistas a estudos bíblicos e pregações expositivas. Isso não é errado, gente. Os nossos irmãos calvinistas estão corretíssimos em trabalhar essa questão da pregação expositiva, um estudo bíblico aprofundado, trabalhando cenário, contexto, investir principalmente em estudos doutrinários, trabalhando matérias da teologia na sua igreja, no seu seminário, de uma forma bem minuciosa, fazendo uma exegese, indo no original. Então a gente percebe isso naqueles que seguem a linha calvinista, e a gente percebe assim de uma forma muito grande. Não estou dizendo que os irmãos arminianos, os irmãos pentecostais fazem isso, mas a gente vê nas igrejas ou nas pessoas que seguem a linha calvinista uma busca muito grande por isso. E muitas das vezes, né, a gente sabe que a maioria dos arminianos, boa parte dos arminianos são de linha pentecostal, e eu não estou dizendo que também é um erro, porque é um ponto importante também a questão do poder do Espírito, né, a questão dos dons, isso é muito bom. Mas a gente vê alguns extremos acontecendo também que a gente precisa comentar aqui através desse vídeo. Muitas das vezes as pessoas valorizam mais a experiência espiritual, valorizam às vezes os dons espirituais do que sentar e fazer um estudo nas Escrituras, preparar um estudo ali expositivo, conhecer um pouquinho da cultura, um pouquinho do idioma original que a Bíblia foi escrita, né? Claro que as duas coisas precisam caminhar juntas. Sabedoria, conhecimento bíblico e poder do Espírito. Não estou dizendo que experiência é ruim, que dons do Espírito são ruins, pelo contrário, eu creio na continuidade dos dons, mas a gente não pode negligenciar a questão da pregação expositiva, estudos expositivos, estudos bíblicos aprofundados, para cada vez mais crescermos na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus, para nos aprofundarmos em conhecimento. Imagina se aliarmos essa graça, esse poder dos dons do Espírito que nós cremos, né, eu particularmente creio, sou continuista, com conhecimento bíblico. Seremos uma igreja muito forte. Então, a gente percebe essa valorização por parte dos calvinistas, seminários. Eles usam, assim, fazem muito essa questão da pregação expositiva, né, concentrando-se nas escrituras. A quarta causa, né, do calvinismo em igrejas arminianas que eu percebo é o poder de influência dos expositores calvinistas em redes sociais, né? A gente vê grandes pastores, líderes que seguem a linha calvinista, né, Augusto Nicodemos, Paulo Júnior, dentre outros, né, o reverendo Hernandes Dias Lopes, eles usam as redes sociais também, né, e por meio de vídeos muitas das vezes curtinhos, bem assim estruturados, eles conseguem influenciar, né, muitas das vezes os irmãos arminianos, porque falta uma base do lado de lá também.
Falta fortalecer. As igrejas arminianas precisam fortalecer os seus membros dentro da doutrina arminiana. É a mesma coisa, né? Você ter lá uma galera na igreja, não dá um alimento sólido, um alimento saudável, um alimento que traga substância para os seus membros ali, para as ovelhas da sua igreja, ela vai no vamos dizer assim, no lote do vizinho e lá tem alimento. Ela vai querer comer de lá, né? Então, a gente vê esse poder de influência, sabe? Eu não estou dizendo que os irmãos calvinistas estão errados, repito. Mas eles conseguem influenciar. Porque do lado de lá, do lado dos arminianos, muitas das vezes a gente não vê isso. A gente vê simplesmente uma inércia, né? Muitas das vezes os arminianos, eles querem ser isentos. Eles não querem se identificar como arminiano. Eu, por exemplo, sempre fui de uma igreja arminiana, mas eu fui conhecer sobre arminianismo mais de 20 anos depois que eu estava na igreja. Porque na própria igreja que eu fazia parte, não se pregava sobre isso. Aí muita gente pode estar falando aí, ah, mas não é importante pregar essas coisas, temos que pregar a salvação, temos que pregar a graça. Eu concordo plenamente, concordo sim. Mas nós temos uma visão com relação à salvação pela graça mediante a fé. É uma visão bíblica, é uma visão que traz sim a valorização da graça de Deus. Lógico, de uma forma diferente dos calvinistas. Os calvinistas são monergistas, os arminianos sinergistas. A gente precisa ter esse cuidado de doutrinar as pessoas também em nossas igrejas dentro da visão que nós cremos. Então a gente percebe esse poder de influência dos expositores calvinistas em redes sociais. O quinto ponto que a gente percebe é a desatenção por parte dos arminianos em valorizar as suas origens. Nós temos ótimas editoras arminianas, né? Pela graça de Deus, nós temos a editora Reflexão, que publica ótimos materiais, mas é uma editora pequena. É uma editora que não tem tantos recursos, né? Mas tem ótimas obras. A gente tem a CPAD também, que publica alguns materiais também de cunho arminiano. Mas a gente percebe também que nos púlpitos das igrejas arminianas, e a maioria dessas igrejas arminianas são pentecostais também, a gente percebe uma desatenção com relação a esse assunto. Então por isso que muitas das vezes as doutrinas calvinistas têm entrado ali nos púlpitos sem as pessoas perceber, porque as pessoas não têm conhecimento de nada. Falta dar alimento sólido para que a pessoa conheça, se desenvolva. Não que seja, sabe, o calvinismo é uma heresia, mas cada igreja tem a sua linha de pensamento baseada nas escrituras, claro que sem sair do alicerce, dos pilares fundamentais, né? A gente conhece como as cinco solas, né, da Reforma Protestante, mas a gente precisa entender que isso precisa ser pregado também. É a mesma coisa, por exemplo, a igreja presbiteriana crê no batismo por aspersão, no batismo infantil, as igrejas batistas creem diferente, batismo por imersão, batismo apenas de adultos, né, ou os jovens ali que já tem um entendimento, né? Agora, isso é algo que cada um segue de acordo com as escrituras. Arminianismo e calvinismo da mesma forma, as igrejas arminianas, a maioria hoje das igrejas no Brasil seguem uma linha, deveriam seguir, né, uma linha arminiana. Mas a gente percebe que o calvinismo vem entrando, inclusive, nas igrejas arminianas. Muitas das vezes pela desatenção por parte dos arminianos em valorizar suas origens. Eles acham que não é necessário. Ah, não, a gente não precisa adentrar nessas coisas, não. Afinal, tudo vai a mesma coisa. Isso acaba criando uma cultura. Daqui a pouco, todo mundo vai seguindo a linha calvinista, né, e a gente percebe, né, como arminianos, que a linha arminiana ela é mais correta, biblicamente falando. E aí isso vai entrando, depois que o negócio já tiver já meio que influente em todos ali, ficará mais difícil para poder corrigir. O sexto ponto que a gente percebe é a falta de opção de materiais arminianos no mercado. A gente tem poucos materiais ainda. Segue uma linha arminiana. Comentários bíblicos mais robustos, né? A gente tem o Bica da CPAD, que é um comentário arminiano muito bom. A Reflexão lançou o comentário bíblico arminiano, né? Que trabalha as passagens bíblicas, que enfatiza essa questão da soteriologia. A gente tem boas bíblias de estudo arminianas, né? A Bíblia de Estudo Discípulo da Geográfica, a Bíblia de Estudo Pentecostal, a Bíblia com anotações do pastor Antônio Gilberto, mas é muito pouco. Teologias sistemáticas arminianas, gente, eu tenho aqui duas fileiras só de teologias sistemáticas calvinistas. Mas arminianas, olha só, são poucas.
a do Walter Brunelli, a do Norman Geisler, a do Rodman Williams, do Stanley Orton, mas são poucas teologias. Comentários bíblicos nós temos poucos, né? Entre outros livros também que trabalham a questão da soteriologia, a gente tem poucos livros. Então, que Deus abençoe que, assim como a reflexão tem feito, outras editoras também venham com materiais para poder nos ajudar a entender e viver um arminianismo de verdade. E o último ponto também é que a gente percebe uma falta de estudos em igrejas arminianas no mesmo princípio dos calvinistas para fixação de sua doutrina, né? A gente precisa também pregar isso, né, em nossas igrejas. Claro que tem o tempo correto para fazer isso. Por exemplo, quando você vai numa igreja presbiteriana, eles pregam sobre as doutrinas da graça, eles pregam sobre o calvinismo também. Mas nas igrejas arminianas a gente não vê isso. A gente não vê isso. Por exemplo, eu não vou chegar lá na igreja presbiteriana e vou pregar arminianismo lá. Vou pregar batismo por imersão, batismo, ser contra o batismo de crianças, né? Ser a favor da continuidade dos dons ou do pentecostalismo lá. Mas a gente percebe que o pensamento calvinista tem entrado nas igrejas que são historicamente arminianas. A gente vê isso em igrejas batistas, que são historicamente arminianas. Claro que tem as batistas calvinistas também, mas a maioria das batistas, principalmente as continuistas, segue uma linha arminiana e muitos nem sabem. A gente vê o calvinismo entrando nas Assembleias de Deus porque a gente tem visto essas sete causas aqui que foram abordadas, né? O acesso a informações, grande quantidade de materiais calvinistas, a grande valorização por parte dos calvinistas a estudos bíblicos e pregações positivas, ao contrário que muitos arminianos têm feito, não são todos, tá? Poder de influência dos expositores calvinistas, né? A desatenção por parte dos arminianos. Então, a culpa não é dos calvinistas, pelo fato do calvinismo estar entrando nas igrejas arminianas. A culpa não é deles. A culpa são dos arminianos que têm negligenciado as suas origens, não têm estudado, não têm se aprofundado para ter uma fé sólida, para poder defender os princípios. Então, que Deus nos abençoe, para que nós venhamos a ter atenção, a ter sabedoria, para não deixarmos com que isso aconteça. Então é isso, pessoal. É isso que eu queria deixar para vocês. Vocês podem deixar os comentários. Lembrando que o meu intuito não é causar divisão, discórdia, mas cada um segue a sua linha de pensamento. Os irmãos calvinistas nas igrejas calvinistas seguem a sua linha, e os arminianos nas igrejas arminianas seguem a sua linha. São caminhos, é uma mecânica ali da salvação, caminhos para o entendimento da soteriologia que no final vão chegar a Cristo. Eu creio particularmente que o arminianismo é um caminho mais equilibrado. Os calvinistas creem que o caminho deles é o mais equilibrado. O que está acontecendo é o calvinismo entrando nas igrejas arminianas e os arminianos de braços cruzados deixando que isso aconteça. O ao contrário, né? O arminianismo entrar nas igrejas calvinistas, os calvinistas não deixam, mas os arminianos têm deixado espaço aberto para que isso aconteça. Que Deus abençoe você, que você reflita, você arminiano, reflita nisso que eu estou falando, para que nós sejamos, né, praticantes de tudo aquilo que foi abordado nesse vídeo. Forte abraço a todos e até um próximo vídeo, se Deus assim permitir.